se apropriar de forma criativa da tecnologia, desenvolver raciocínio lógico e capacidade de resolver problemas são algumas das contribuições da Escola de Hackers. O projeto foi lançado durante o CENID, um Seminário Nacional de Inclusão Digital, que aconteceu esta semana aqui na UPF, e quer levar o ensino da tecnologia de informação aos alunos das 36 escolas municipais de Passo Fundo. Se você é daqueles que pensam que o termo hacker está relacionado ao criminoso virtual, bem, está enganado. O ladrão de informações é o cracker. O hacker define aquelas pessoas que possuem um grande conhecimento técnico em determinada área e utilizam esse saber de forma criativa e curiosa, dentro da lei. E levar esses esclarecimentos e também desenvolver competências na área de programação de computadores para alunos de escolas municipais de Passo Fundo é a proposta do projeto Escola de Hackers. Nasceu lá no ano passado ainda a ideia dela, durante a primeira Olimpíada de Programação de Computadores para estudantes de ensino fundamental, onde a gente desenvolveu uma atividade que durante o semestre inteiro, os estudantes do ensino fundamental da toda a região, claro, equipes que se inscreveram, fizeram todo um processo de treinamento e participaram da Olimpíada. Foi muito legal verificar a forma como eles interagiam entre eles, né? A gente costumava dizer que a gente não consegue ver em sala de aula nenhuma aquela concentração e aquele empenho. Então a gente pensou, por que não fazer algo um pouco maior? O hacker é uma pessoa que tem autoconhecimento técnico em qualquer área, né? Um jornalista, um cameraman, um professor, um dentista, qualquer área, um programador de computadores, mas que coloca esse conhecimento a serviço dos outros, ou seja, ele usa um grande conhecimento técnico para melhorar a sua vida, claro, e a vida daqueles que são ao seu entorno. E o projeto foi lançado durante o 3º Seminário Nacional de Inclusão Digital e é uma parceria da Prefeitura de Passo Fundo com a UPF e também conta com o apoio de outras instituições de ensino superior. Esse projeto, talvez, a dimensão dele só vai ser qualificada, só vai ser determinada, só vai ser avaliada daqui a alguns anos. Por quê? Porque isso visa fazer com que os jovens mostrem seus talentos. Então, fazer com que o jovem possa apresentar o que há de melhor, né, em termos de atividade dentro da escola. A ideia da Escola de Hackers é formar turmas de 15 a 20 alunos em cada uma das 36 escolas do município convidadas. Os grupos vão se reunir uma vez por semana no turno inverso ao das atividades escolares, desenvolver programas usando o Scratch, linguagem de programação com finalidade educativa, criada nos Estados Unidos, é uma das várias contribuições que o projeto quer levar aos estudantes dos anos finais do ensino fundamental. Atualizando 400 pessoas sendo atendidas, para que eles possam, além de adquirir conhecimento técnico na área de informática, desenvolver raciocínio lógico matemático, trabalhar com a criatividade, resolução de problemas, cooperativamente. A gente verifica na Europa, nos Estados Unidos, alguns movimentos no sentido de ensinar as crianças a programar, não para serem programadores profissionais, né? O Steve Jobs falava, programar computadores, além de um direito, nos faz aprender a pensar. Estudantes dos cursos de tecnologia da informação, das instituições parceiras, vão ficar responsáveis pelas oficinas nas escolas. Também vão receber bolsas da prefeitura. Não só as bolsas para os alunos que vão estar trabalhando nesse projeto, mas para os alunos que também estão envolvidos, no final vão ter grandes surpresas para eles, né? Porque, na verdade, o que visa esse projeto? É resgatar valores, né? No encerramento das atividades do CENID, além da Escola de Hackers, o evento também trouxe a Passo Fundo o professor Roberto, da Universidade de Roma III. Ele compartilhou com os participantes as vivências e pesquisas do Social Reading, conjunto de possibilidades que enriquece a experiência de leitura de livros eletrônicos e que muda a relação da obra com o leitor, pois explora novos recursos tecnológicos. La rete web sta mettendo in crisi questa abitudine perché permette a più persone di leggere contemporaneamente. A rede está colocando em crise justamente esta ideia de isolamento, porque está colocando as pessoas em contato, várias pessoas em contato no mesmo ambiente, numa mesma escritura.
e também teve quem percorreu quase 2.500 quilômetros para integrar o seminário. Foram 40 horas viajando de van para falar de um trabalho de gerenciamento escolar realizado pela SEDUC, Secretaria da Educação do Estado do Tocantins. Para Anice, estar pela primeira vez no CENID foi enriquecedor. Desde o momento que tivemos conhecimento desse evento realizado aqui, nos interessou bastante e, assim, para nós é uma realização e também uma troca de experiência riquíssima que com certeza engrandecerá muito o nosso trabalho lá no nosso estado.